Bom, gente, como vocês viram, essa daí é o ritual da manhã que eu preparei. Ele é diferente do 21 dias, do projeto de 21 dias. Ele é menor, porque eu sei que agora muita gente vai começar a ter aula. Então, é um ritual que dá para ser feito em até menos tempo, se você quiser. E se você puder fazer por um pouco mais de tempo, você também pode fazer. Essa semana eu vou postar vídeo, tipo, do dia. Acho que eu devo gravar uns 2, 3 dias dessa semana e postar pra vocês irem vendo como é que eu tô fazendo também. Pra vocês poderem acompanhar, sei lá, talvez dar alguma ideia, ajudar vocês de alguma forma. E aí eu vou mostrar o jeito que eu faço. O meu ritual da manhã eu costumo demorar um pouquinho mais pra fazer as coisas. Eu tenho mais tempo, então eu uso esse tempo que eu tenho. Então é basicamente isso. Então de manhã vocês só vão ter de meditação, que eu vou botar o link pra vocês, fazer o journal e depois também ler. Eu coloquei leitura como, tipo, dentro do ritual da manhã. Porque às vezes as pessoas, tipo, no outro programa, né? No outro projeto eu coloquei fora, botei ler por 30 minutos. Dessa vez eu botei menos tempo no que tá fixo aqui, mas óbvio, como eu disse, se você tiver mais tempo para fazer o ritual da manhã, você pode fazer por mais tempo. Eu deixo sempre 40 minutos de leitura de manhã. Mas eu já botei ali que a pessoa, tipo, não tem muito pra onde correr. Tá de manhã, são 10, 15 minutinhos seus ali. Você vai ler nem que sejam 2 páginas de um livro. Então, basicamente isso. E pro nosso ritual de noite, ele é bem. Não é nem que seja um ritual. É um ritual. Mas são coisas pontuais para ajudar vocês a irem dormir mais cedo e melhorar o sono. Então vocês vão começar largando o celular 1 hora antes de ir pra cama. Então, sei lá, umas 10 horas que você quer dormir, então 9 horas você já larga o celular. Deixa tudo que você precisa preparar pronto no celular e larga ele. Outra coisa que eu gosto de fazer é ler antes de dormir, mas você pode fazer qualquer outra coisa que te deixe mais calmo. Tem yoga para antes de dormir, você pode fazer uma meditação antes de dormir. Ah, mas eu não consigo meditar sozinho. Então coloca, sei lá, na televisão, no computador. O ideal é a gente evitar, né, contato muito com a tela, né, essas telas assim azul na nossa cara antes de dormir. Então, sei lá, você vai usar o celular mesmo para poder fazer a meditação, coloque e deixa longe de você. Acabou a meditação? Não vai nem lá desligar. Deixa que o celular uma hora desliga sozinho e é isso. Outra dica, como eu disse, é já ir apagando as luzes, deixando o ambiente mais escuro mesmo e preparar onde você vai dormir. Então, se você vai acender uma vela, essas coisas, já deixa tudo preparadinho. E 1 hora antes de você dormir, você tem que ir desacelerando, já vai deitando na cama. Tem journals, vocês podem fazer journals. Quem gosta de tomar chá, chá de camomila ajuda muito a deixar você mais calmo, mais relaxado, para poder dormir. Então é basicamente isso. Não é um ritual, mas são coisas que vão te ajudar. E você pode criar um ritual com isso. Mas eu vou ensinar vocês a criar um ritual noturno, bem direitinho, passo a passo, num dos dias. Eu acho que é no vídeo de sexta, que vai ser um dos desafios, isso daí. Mas é basicamente isso. Eu espero muito que vocês gostem, que eu possa muito ajudar vocês. Estou dando assim de tudo que eu posso dar para vocês de conteúdo nesse projeto. Espero muito ajudar vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Então é isso e até amanhã.